Guilherme Arana, Atlético Mineiro. Short aí não é dessa camisa não, mano. Mas não tem outro, tio, é esse? Agradece. Só dá a chave da sua casa lá. Olha o cara aí. Parabéns. Obrigado, Zé. Parabéns, Zé, cara. Caralho, estamos na Copa América. Ai, mano. Que felicidade, velho. Né? E aí, bebê? Vou te dar. Os caras podiam já levar hoje, né? A seleção começar a treinar hoje já. Né? Tipo, já vai. Podia ser Copa América até dezembro. Obrigado, cara. Tudo bem? Ensinar, né? Agora? Agora? Beleza, garotinho. E aí, bonitinho? Oi. Já sai pra usar, eu te ensino aqui. Deve ser uma ocasião sempre muito especial, né, ser convocado para a seleção. Não, especial, né, por tudo que já aconteceu aí no passado. Feliz demais de poder retornar, representar o meu país, é um sonho de criança. Tenho uma série de agradecimentos, agradeço a Deus, minha família, aos meus companheiros, ao Clube Atlético Mineiro, né, por estar vivenciando isso novamente. Conta pra gente um pouquinho dos bastidores, como é que foi lá que você acompanhou essa convocação? Na verdade, tava na minha casa, né, tava ali eu, minha mulher e o Luigi, o Guizinho já tava dormindo. E aí, quando eu citei meu nome, já começou a gritaria, o Luigi se assustando, chorando. Meus pais me ligando também, né, todo mundo muito feliz. É uma felicidade imensa, é uma vitória em conjunto. Um ano atrás estava implorando para o Tiatio me levar para o jogo, né? E hoje poder ser convocado e representar o meu país é uma felicidade imensa. Foco na Copa América também, né? Você pode disputar pela primeira vez. Sim, exatamente, né? Manter o trabalho, né? Fazer bons jogos aqui no Galo, chegar lá na seleção no meu alto nível também, aproveitar a oportunidade e representar o nosso país na Copa América.